Você já olhou para trás e não se reconheceu? Você era pontual? Virou aquela pessoa que cancela planos? Você era direto, começou a enrolar as palavras. Você tinha opiniões fortes. De repente concordava com tudo. E o pior, você não percebeu na hora. Seus amigos perceberam. Sua família percebeu. Você estava ocupado demais sendo outra pessoa. Isso não é fraqueza, não é falta de personalidade, é neurociência. E é mais radical do que você imagina. A maioria das pessoas acha que o apaixonamento é uma emoção bonita, intensa, passageira, mas não é bem isso. O apaixonamento é um estado alterado de consciência. Seu cérebro, durante o apaixonamento, funciona de forma diferente, literalmente diferente, estruturalmente diferente, e esse estado muda quem você é, enquanto ele dura. Em 2004, uma pesquisadora chamada Helen Fisher colocou pessoas apaixonadas dentro de uma máquina de ressonância magnética. Ela queria ver o que o amor faz com o cérebro. O que ela encontrou foi surpreendente. O cérebro apaixonado se parece com o cérebro de alguém em abstinência de cocaína. Não é metáfora. É o mesmo padrão de ativação. A região que acende é o núcleo accumbens, o centro de recompensa do cérebro. É a mesma região que responde à comida, a dinheiro, a drogas. Quando você vê a pessoa amada, o cérebro libera dopamina. Dopamina é o químico do quero mais. Não é o químico da felicidade, é o químico da antecipação. Você não fica feliz, você fica obcecado. Existe uma diferença grande entre as duas coisas. Repara no que acontece em seguida. Junto com a dopamina, o cérebro libera noradrenalina. Esse é o químico do estado de alerta. O mesmo que entra em ação quando você leva um susto. Coração acelerado, palmas suadas, dificuldade de dormir. Isso não é romantismo, é o seu sistema nervoso em modo de emergência. E tem mais um ingrediente nessa mistura. A serotonina cai. Serotonina é o químico que regula o humor, o senso de realidade, a estabilidade emocional. Estudos mostram que os níveis de serotonina de uma pessoa apaixonada são parecidos com os de alguém com TOC, transtorno obsessivo-compulsivo. Pensa nisso um segundo. Você fica verificando o celular sem parar. Você relê as mesmas mensagens várias vezes. Você ensaia conversas que nunca vai ter. Isso não é charme do amor. É o seu cérebro com a serotonina lá embaixo, a personalidade que some. Mas o mais impressionante não é o que acende no cérebro apaixonado, é o que apaga. O córtex pré-frontal, a região responsável pelo julgamento crítico, pela avaliação de risco, pela tomada de decisão racional, fica menos ativo. Durante o apaixonamento. É como se o cérebro desligasse temporariamente o seu filtro, aquele filtro que te faz perceber quando uma situação não faz sentido, que te avisa quando um comportamento é um sinal de alerta, que te lembra quem você é e o que você valoriza. Esse filtro fica mais fraco e é por isso que você age de formas que, meses depois, você mesmo não entende. Você ignora coisas que nunca ignoraria. Você aceita coisas que nunca aceitaria. Você se torna uma versão de você mesmo com o volume do julgamento no mudo. Tem um fenômeno em psicologia chamado de expansão do self. Quando você se apaixona, as fronteiras entre você e a outra pessoa começam a ficar borradas. Você começa a adotar os gostos dela. As músicas dela viram as suas músicas. As opiniões dela começam a parecer razoáveis, mesmo quando não são. Os amigos dela viram os seus amigos. Os seus ficam para trás. Isso acontece porque o cérebro está em modo de fusão. Ele quer aproximação máxima, ele quer eliminar a distância, e uma das formas de fazer isso é apagar as diferenças. O problema é que, junto com as diferenças, algumas partes de você somem também. Pesquisadores da Universidade de Ohio descobriram algo interessante. Pessoas recém-apaixonadas descrevem a si mesmas de forma diferente. Quando você está solteiro, a lista de palavras que você usa para se descrever é grande. Quando você está apaixonado, essa lista encolhe. Você perde vocabulário de identidade, não porque você seja fraco, mas porque o cérebro está redirecionando recursos para esse novo vínculo. Aqui vem a parte que a maioria das pessoas não quer ouvir. Isso tudo é normal. E é necessário. A dissolução temporária do self não é um defeito do apaixonamento, é uma função dele. Pensa comigo, se você mantivesse o julgamento crítico totalmente ativo, nunca se apaixonaria de verdade. Você ficaria avaliando, pesando, calculando. O cérebro precisa baixar a guarda para criar vínculo profundo. O problema não é perder um pouco de si mesmo no começo, o problema é não recuperar esse self depois. O apaixonamento tem prazo, entre 18 meses e 3 anos, os estudos mostram. Depois disso, o córtex pré-frontal volta, a serotonina estabiliza, a dopamina se normaliza. E aí vem a pergunta real: quem você é quando o apaixonamento passa? Você voltou a ser você ou ficou tão acostumado com a versão dissolvida que esqueceu o caminho de volta? Pensa na última vez que você estava intensamente apaixonado. Tem algo que você abriu mão e nunca retomou?
um hobby, um amigo, uma opinião, um limite. Tem uma parte de você que ficou para trás naquela relação, mesmo depois que ela acabou? Isso é mais comum do que parece. A psicóloga Lisa Firestone chama de perda de identidade relacional. Você se molda tanto ao outro que, quando o outro vai embora, você não sabe bem o que sobrou. E aí o próximo apaixonamento vem e o ciclo se repete. Não porque você seja fraco ou dependente, mas porque ninguém te ensinou que o amor saudável não pede que você desapareça. Amor de verdade, o que dura, o que sustenta, é construído por duas pessoas que continuam sendo pessoas. Não metades que se completam, pessoas inteiras que escolhem ficar juntas. Então, da próxima vez que você olhar para trás e não se reconhecer, não se julgue. Seu cérebro estava fazendo exatamente o que foi programado para fazer. Mas agora, você sabe o que está acontecendo. E saber muda tudo. Porque você pode se apaixonar de verdade e ainda assim não perder o fio que te leva de volta a você mesmo. Se você curte entender por que a sua mente funciona do jeito que funciona, se inscreve. Tem muito mais vindo por aí.